just make you cry. And I don't wanna fight with you. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área e hoje galera, estamos aqui para trazer mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Hoje é um episódio muito importante, vamos pro acampamento, beleza galera? Então galera, deixa aquele likezão, vamos bater 30 mil likes e compartilhar, mano. Porque eu tô vendo que o YouTube tá trolando o Vida de Jovem. Tá querendo acabar com a nossa série, então não vamos deixar isso acontecer, beleza? Compartilhe pros amigos, mano, deixa o like, que é muito importante pra série continuar ativa aí, pode crer? Conto com todos vocês aí, mano, é nóis, tamo junto e se bora pro vídeo. Caramba, velho, acordamos cedo hoje, já comi aquele pãozinho com manteiga, o pãozinho tava quente, chega, derreteu a manteiga, mano, nossa senhora. Eu tô de barriga cheia, agora a gente tá, ó, todo arrumadinho já, ó, todo arrumadinho já pra poder partir pro acampamento. E eu tô feliz, tô esperando muito desse acampamento aí, tomara que tenha uns pessoalzinho maneiro lá, mano. Eita, mano, que é isso aí, velho, que é isso aí, ó, olha lá. Que é esses carros aí, mano? Eita, calma aí, doido, eita, tá doidão? Que isso, pô, que isso, velho. Aí, vocês ficam gastando esses extintores aí. Quero ver se um dia aconteceu algum acidente aí, mano. Algum fogo, pegar fogo, o negócio pegar fogo aí. Quero ver como é que a gente vai fazer. Não, pô, acontece nada não, tá ligado? Não, não vai acontecer nada. Esse aqui, tá ligado? Pintou o cabelo? Pintei, velho, spray, tá ligado? Sprayzinho, rapaz, você vive mudando a cor do cabelo, né, mano? Por quê? Bateu 2 milhões? Bateu 2 milhões lá, velho. Demorou. Chega aqui que eu não tô entendendo esses carros aqui, não. Hein, viado, bateu 2 milhões no vídeo lá que eu passei de corrida. Ah, bota o fast. Tá bater 3, você pinta de que cor? Balão pro centro, balão pra rosa. É lógico. E aí, rapaziada? E aí, TJ? Vocês estão de boa aí, mano? Falar pra você, de boa. Todo mundo pronto aí, mano, pra poder ir pro acampamento? De boa, tudo pronto. Agora eu te pergunto, mano, que eu vim de lá de baixo e eu não entendi nada. Que carro é esse aqui, mano? O que que as nossas malas estão fazendo de cima do carro aqui, mano? Como é que você quer trazer isso, levar as coisas, pô? Achei. Show o quê, menino? Achei. Show o quê, menino? Ué, o negócio pra nós levar pro apartamento. Que isso, velho? Aquela parada lá dos caças fantasmas. Isso, de espírito aqui, se apareceu. Que isso, mano, que isso, rapaz, tá doido, tá repreendido. Você acha que vai ter negócio de espírito lá? Vai ter nada de espírito lá não, mano. TJ, a última vez que nós foi, a bombô ligou pra nós, mano. É mesmo, teve a parada lá do tipo Slenderman, né, também, você viu? Isso também, entendeu? Verdade, mano, esses acampamentos sempre tem alguma praga, sempre tem alguma... Aí, ó, deixa eu voltar aqui. Que nossas malas estão fazendo em cima desses carros velhos aqui? Ué, tem que levar, né? Sim, mas que carro são esses, pô? Ué, eu aluguei. Você alugou esses carros aqui? Aluguei. Mas a gente tem carro, pô. Os nossos carros ali, ó. Tá, só leva... mas não ia caber as malas em todo mundo, né? Ah, meu Deus. É, tem jogar esportivo, botar na lama lá. A gente vai ter que ir com esses carrinhos aqui então, não é, né? Não é acampamento, cara? O carro é, tá, pô, mas a gente tem que... vai de busão, pô. Vai de busão, busão da escola, pô. Tá ligado? Busão da escola. Gostou da ideia, né? Não, é se a gente fosse de carro até que seria uma boa, mas a gente vai... Mas o carrinho lá e tal... Você sabe que eu não tô matriculado, aí é aquela coisa, né? Vocês vão ter que me esconder de alguma maneira. Ah, pô, é mesmo, você vai ter que ir de carro. Mano, vai seguir no busão, mano, vai seguir no busão. Tá ligado? Ai. Qual foi? Não é nada. Ó, eu já tô pronto pro acampamento, já tô com roupa. A filha do coronel, mano. Caraca, mano, vocês vivem olhando lá pra baixo falando de filha de coronel, aí, mano. Aí, então vamos seguir então, mano. Eu vou dirigir esse vermelhinho aqui, beleza? Eu vou dirigir esse vermelhinho aqui, mano. Ê, desgrama. Esse aqui é antigo, hein? Vou entrar aqui atrás. Bora, vai, TG, vai dar tudo. Entra aqui comigo. Aí, eu vou aqui também. Ó, o carro é antigo, mas tem Bluetooth, hein? Tem o quê, rapaz? Bluetooth. Deixa eu aí, ó. Desliguei o Bluetooth deles aqui, mano. Aí. O Lucão e o Isaac naquele carro lá, velho. É o quê? Caraca. O Lucão e o Isaac naquele carro lá, velho. Falou, Arnold! Ô, qual foi? Tamo junto aí. Vocês,
vocês, tá rebaixado, mano. Cara, é o lado do Lucão, tá mais pesado. Quem tá rebaixado? É por conta da... É por conta das malas, rapaz. Ah, tá. A mala, pô. Entendi. Entendi, mas Isaac, você vai ter que seguir no busão com esse carro aqui, entendeu? Vai ter que seguir no busão, aproveita e leva a mala, tá ligado? Ô, demorou. Vai ter que deixar um lá, mano, vai ter que deixar um lá na faculdade lá. Eita, já ia cortar ali, mano, ó. Pega a mala do carro e coloca tudo em um, entendeu? Pra não ir com muito carro. Aham, entendi, mano. É porque você não vai poder entrar no busão, que tem lista, né, de nome, essas coisas assim. E se ele der o nome de Cláudia, que é aquele... Ah, é Cláudia, né? Ele tem cara de menina mesmo. Rapaz, mas esse carro aqui é lento, hein? Né? Tem tempo que eu não dirijo um carro lento assim, viu? Aí, Lucão, rapaz, não pode pega o carro do Duque que você vai ver uma coisa. Foi? Credo. Posso rachar vocês dois anos? Credo. Bota na pista lá depois, acho. Ah, eu quero ver. Aí eu apostei. Mas e? Vambora logo, mano. Que a gente tá atrasadão. O pessoal já deve ter ido já. Uns 4 busão já deve ter ido já, mano. Acelera aí, pô. Acelera aí. Eu tô esperando você acelerar. Acelera aí, mano. É o Lucão que não sabe correr. Beleza, Lucão. Vambora com essa Belina velha aí. Corta eles aí. Bora. Aí, ô Lucão, acho melhor parar aqui em cima aqui, mano, pro pessoal não ver o Isaac. É, vamos parar aqui mesmo. Morou, peraí. Aí, parece que era shampoo depois lá, você trouxe? Vai encostar aqui pra mim? É shampoo? Eu sei aqui, aí ninguém me vê, né? Aí, ô... Desce, hein? Se liga, mano, se liga aqui. Vamos descer a pé, já que o Isaac vai, tipo... De penetra, né? Já que ele vai de penetra. Faz o seguinte, Isaac, rapaz, fica aqui. Vai dar merda isso daí, hein? Acho que não. Certo, lá eles nem tomam conta da gente direito. Lá, já que você vai, então você pega, faz o seguinte. Pega as malas daquele carro ali, ó, vermelhinho. Coloca dentro desse branquinho aqui e vai com o branquinho, entendeu? Mas você tem que ficar aqui, porque se você descer lá, eles vão ver que você tá indo. Relaxa. Vai dar suave. Tranquilo? Ele já vai, pô. Já vai na frente, não. Mas eu não sei onde é, não. Vai seguindo o busão. É, ele e não se sabe onde é. Um carrinho de mala, fazer um... quadrado de mala, colocar o Isaac dentro e tampa não tudo de mala em volta. Ô, rapaz. É sacanagem. Mas vamos lá que a gente tá atrasadão, mano. Aí, ó. Quando o busão passar, você vai atrás, beleza, Isaac? Demorou, pode ir. Tá todo tremelique aí, mano. Eu, hein? Todo tremendo. Tá todo medo, né? Todo chique nervoso, o cara tá todo chique nervoso, quem mano. Quem chegar primeiro dorme fora. Vai lá, vamos correr. Ó, o cara já tá lá na frente já, mano. Vamos correr. Quem chegar primeiro, louco. Quem chegar primeiro dorme fora, ele falou. É, ele é burro. Poxa. Vamos aqui, ó. Aí, os busão aí, ó. Caraca, esse daqui. Caraca, doidão. É um de menino e outro de menina? Eu não sei, falaram que ia ter mais de 6 busão, mano, pra levar a faculdade, tá ligado? Ih, já foi 4 então, TJ, tamo atrasado. Ih, rapaz, olha lá. Ixi. Olha lá, tá vendo daqui? Lá embaixo, lá, os pessoal lá? Tô vendo. Vamos lá tirar onda com eles, mano. Tirar onda, tô a pé. Vou trollar. É, mano, os caras me bateram, mano. Foi eles, assim. Pode chegar no fogo, não. Não, tá doido, não. Tô na faculdade. E aí, doidão? E aí, ô, seus arrombados? E aí, velho? Lembra de mim, né? Isso, comendo o bunda mole. Lembra de mim, né? Lembra que vocês me bateram lá, né? Cadê? Ó, aqui, ó. Agora a gente tá em grande quantidade. Cadê? Vai me bater, não? Bate. Vocês vão pro acampamento, não, né? Vai cego por acaso? Chegaram no fogo, rapaz, o negócio é o seguinte. Fica esperto lá no acampamento, que lá vai ser o troco, entendeu? É melhor vocês ficarem bem debaixo da asinha do seu chefe lá, ó. Dos doidão lá aqui. Como é que é o nome dele? Brian, né? Ah, pra bater é pouco, nós vamos te picar no pau, entendeu? Você vai ver quantos pau faz uma barraca, doidão. Pera aí, ó, reconfigurei aqui. Pera aí, reconfigurei aqui. Agora é detecta frouxo, pera aí. Detecta frouxo? Aqui tá de boa, deixa eu ver esse. Ih, rapaz. Aí, mano, tá falando mesmo? Até aí, ó, tá vendo aí? Aí, mano, eu acho que o doidão chegou lá no busão, mano. Vamos lá. Bora. Calma aí, doido. Deixa eu, ó. Ô, professora, desculpa. Caraca, o moleque é doido, mano. Vamos ver, eu acho que ele tá aqui no busão aqui, mano. Será que tá aí já? Ele deu um grito, mano. Vamos ver. Cadê esse cara, mano? Tô vendo na barriga, ó. Eu vi ele fumando em cima dele, vou chamar ele ali, ó. Fumando? Cadê, mano? Cadê o cara que vocês falaram? Ali, ó. Oba! Pra hoje, hein, rapaz? Pô, rapaz, eu tava fumando ali um cigarrinho, entendeu? É, mano.
Entendi. Ah, mas já tá todo mundo pronto, é? Pra gente já tá todo mundo pronto. A gente pensou que a gente tava atrasado, mas quem tá atrasado é o senhor, né? Se tava demorado, eu fui fumar um cigarrinho. Cadê o busão? Qual o busão? É esse aqui, Berro. Pera aí. Esse aqui? Ah, não. Esse cara tá querendo. Pode entrar, né? Pode entrar. Vamos entrar, galera. Entra aí. Ei, desgrama. Ué, você é o garoto, tá? Mano, eu vou sair, eu quero sentar lá pra trás, mano. O que vocês estão fazendo aqui? Eu sentar lá pra trás. Calma aí. Não vai embora, não. Aí, mano, ó. Show. Aí, tu já sentou no meio dos caras, hein, velho. Tá doido, mano? Não. Só pra ver qual é a sacanagem deles aí, mano. Ah, é? Não quero gastar, hein. Aqui pra você. Pode seguir o fluxo aí, ô motorista. Pode seguir o fluxo aí que a gente tá pronto já, mano. Bora. Aí, ó. Os outros cornos dos azuis aí deve ter ido lá pelo outro busão, né, mano? Deve ter ido. E aqui só tem dois cornos aqui, ó, de azul. Olha o Isaac ali, ó, no carro. Bora, busão. Vamos lá. Tô querendo chegar lá logo, montar minha barraca. Deixar minha barraca estendida, tá ligado? Barraca armada. Vambora. Essas músicas aí tá batida, hein, rapá. Já estamos chegando aqui. Graças a Deus, né? Aleluia, né? Aqui, ó, dentro do show. Esse cara aí se aguenta pedindo parada pra ir no banheiro. Aqui pra você, aqui, ó. É, eu fui no banheiro e o cara quase sentou no meu colo aí, Lucão, aí, ó. Pegou meu lugar, mano. Pegou meu lugar. Pegou o lugar de todo mundo aí. Pegou meu lugar? Qual é, Lucão? Tá me tirando, né, mano? Seu nome não? Tá escrito meu nome não, mano. Mas, pô, você quer sentar onde eu sento? É o quê, hein? Valeu, motorista. Tamo junto aí, mano. Aí, agora tem que esperar o Isaac vir com o carrinho, viado. Tem que esperar ele vir com o carrinho, porque a gente tá sem as barracas. Se o Isaac não vir, nós tão ferrados. Vamos descer. Cara, contando de busão aí, mano. Aí, ó. Falta chegar mais um ainda que tava lá na faculdade, mano. Será que é aqui? É aqui? Nossa, mano, tá o galerão ali já, mano. Ali, ó. Que isso, olha isso. Nossa, mano, já tô. Olha lá, já tô. Eita, mano, não dá pra descer por aqui não, mano. Nós vamos descer por onde? Aqui, doido. Aqui, ó. Eita, caramba, na moral, ela já tô no clima já, já tô no clima de praia já, hein. Olha isso aí, mano. Eu quero ir pra praia já, mano. Caraca, o biquíni preto, adorei, hein. Tá demais, hein. Eita, oba. Caraca, tá animado aqui o negócio aqui, mano. Aí, ó, as pessoas já armaram a barraca já. A gente tem que esperar o Isaac, mano, pra poder montar a nossa, mano. Rapaz, essa barraca aqui, velho. Ainda bem que eu comprei uma dessa aqui também. Tava na promoção, tô vendo que todo mundo comprou, ó. Essa barraca é muito louca por dentro, mano. Ela é grandona, tá ligado? O que foi, doido? Dor de barriga? Ih, rapaz, vai ter que ir no mato, que aqui não tem banheiro não, doido. Vai lá no mato. Tem pinão é bom, pinão é bom. Você vê uma folhazinha com um monte de espinzinho, você pega ela mesmo. Eita, rapaz, esse bicho é doido. Eita, que isso? O cara tá saindo igual uma mobilete aí. Caraca, já armaram um fogueirão aqui, tá demais, mano. Esse acampamento aqui tá prometendo, vai ter muita coisa aqui, hein, mano. Olha só o que eu tô te falando, hein. É certo, os nerdzão. Vamos dar uma olhada na vista aqui, ó. Chega aqui. Eu tava cuidando com o que é de barulho ainda. Caraca, doidão, olha isso aqui. Ô, vocês passaram a referente? Caralho, esse lugar aqui é estouro, hein? Olha aqui, mano, ó. Dá uma mergulhada aqui, imagina. Desce aqui, dá pra descer aqui de boa. Não desce não, viado. Cuidado aí, mano. Depois que você subir, você vai fazer como, doidão? Eita, lá, molhou o pé já. O cara não manja nada, né, velho? Não manja nada disso. Aí, ó, não sei o que é aí, o quê, doido? Não sei o que é aí. Que isso? Ó, todo mundo voltando aí, rapaz, volta aí. Eita, mano, deve ser o cara responsável pelo acampamento. Vamos. Deve ser o guia, né? Olha a mochilinha dele, olha lá. Que isso, mano? Que mochila é essa? Ele comprou onde? Será que ele comprou do Alisson? Sobrevivência na floresta. Parece. Parece aquela mochilinha do Alisson lá, mano. Mochilinha de criança. Você filme lá na floresta? Funk? Pânico. Ah, tá. Pensei, foi. Tchá. Fala aí, meu cidadão. É pra ficar aqui?
aqui na fogueira. Tô, fala alguma coisa. Na fogueira? Na fogueira? É. Beleza, pode falar que nós estamos todos ouvido aqui, todo ouvido. Ó, presta atenção, a gente vai ter várias atividades, trilha e tudo mais. Eu acho que o seu diretor já passaram as coordenadas pra você. Mas eu só vou dar uma revisada aqui, ó. Tomem cuidado aí, que tem muitos animais aí selvagens. Então, urso, cobra, aranha. Então, tome cuidado. Já compraram todos os acessórios, né? Beleza? Já compramos, tá tudo certo, tá tudo certo já. As barracas já tá tudo montada aí. Não, ainda não, mas a gente vai montar, a gente chegou agora. Ah, mas tá, mas eu tava bem adiantado já. Sim, sim. Meia-noite a gente vai se reunir aqui pra fazer uma cantoria aqui, se vocês quiserem, tá ligado? Cantoria? A cantoria aqui, assar os marshmallows, cantar os historinhos. Não, pô, eu sou padrinho. Fica bom. Joia. Beleza, rapaz, beleza, pô. Tá, vai ter um luauzinho, então, vai ter um luauzinho. Um luau, né? Um luauzinho vai ser bom, vai ser bom, mano. Tá joia. Ah, rapaz, luauzinho, rapaz. Tá doido? Luau, luau, luau. Ah, luau, eu entendi luau, rapaz. Meu, esse cara tá viciado no jogo aí, mano. Mas aí? É só isso, então, animal, beleza? A gente não vai sair da área, não. Não, não, ó, assim gracinha aí com as meninas. Vocês viram aí que o acampamento esse ano tá meio misturado, então preste atenção aí que a gente tá de olho, tá? Sabe como é que funciona, né, meu cidadão? É, eu sei, muito bem, eu sei muito bem como é que funciona, mas fica esperto aí, chapoca, fica esperto. É bom demais aqui. Bom, é isso aí, tá? Qualquer dúvida aí é só chamar. Beleza, tamo junto aí, mano. Tamo junto aí, velho. Caraca, que doideira, mano. Aí, mano, aí, ó. Tô olhando ali, tem uma. Tem uma milfzona ali, peraí, peraí. Ô, mano. Tudo certo aí? Tudo certo, com você. Não, você é, desculpa perguntar, mas você é a mãe de alguém aqui? Ou, porque você tem uma idadezinha um pouquinho mais avançada que os pessoal ali da escola, né? Não, sou mãe não, entendeu? Entendi. Eu trabalhava pra faculdade, mas agora não trabalho mais não. Agora eu só cuido das viagens, entendeu? Entendi, entendi. Mas tô aqui de seja bem-vindo aí, espero te ver à noite aí, beleza? No luauzinho aí. Ó, caraca, é meu fisona, viado, meu fisona, viado. Cara, é ruim de não, viado, é ruim de não. Você acha que aquelas tal de panela velha lá, você acha que ditado é bom, pode dar. Ditado é bom, né, viado? Panela velha, lembra do panela velha, né, viado? Olha, chega assim, já pede um bom. Qual foi, Dedão? Esses caras gastam meu cabelo. Olha lá, olha lá, olha lá, o Dedão de Azul. Olha o Dedão de Azul ali, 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 sem a jaqueta. Ô, viado! Ô, viado! Ô, viado! Ah, você mesmo, você mesmo. Tô esperando seu chefe chegar aí, viu, mano? Tô esperando seu chefe chegar aí, viu? Cala a boca, rapá. Não fica perto de mim, não, mano. Senão eu vou acabar perdendo a paciência e vai estragar meu acampamento e o seu, beleza? Então segue seu rumo aí, ó. Segue seu rumo aí, ó. Só de tandera, só de tandera. Essa coroa aí tá demais, mano. Essa coroa aí tá demais, Lidão. Cadê o seu? Rapaz, olha aqui. Já intimei ela pra minha barraca já, velho. Já intimei já. Falou, eu falei com ela que eu espero ela de noite e tal, no luauzinho e tal. Aí ela chegou e falou bem assim que é nóis, tá ligado? Falou que é nóis. Qual foi? Você colocou qualquer cor da sua barraca pra ela, velho? Não, minha barraca é igual de todo mundo aí. Mas eu falei pra ela vir no luau, um luauzinho ali, eu já vou chamar ela. E aí, doidão, ô! Até que enfim, parceiro! Ô, rapaz! Você colocou um casaco lá? Coloquei pra ninguém me ver, rapaz, tá doido? Ah, tá, ninguém tá te vendo. Tá, mas aí, o carro tá lá em cima lá com as nossas coisas? Tá lá em cima, já chegou, tá lá em cima. Beleza, beleza, não, mano, não. Beleza. Ô, Lucão. Oi. Arruma um lugar aqui, tá ligado? Arruma um lugar aqui pra gente ficar, ver um lugar mais da hora aí, que eu e os moleques, a gente vai ali em cima ali pegar o negócio, beleza? E eu fico aonde? Vão lá comigo, não, tem que saber onde tá o carro. Vão lá. Vamos. Caraca, mano, esse acampamento vai ser luxo demais, velho. Caraca, na moral. Cadê esse carro, pô? Você falou que tava aqui, mano. Aqui, ó. Vem cá, tá escondido aqui, ó. Ó o carro aqui, ó. Caraca, mano, você escondeu mesmo, hein, doido? Vamos pegar essas malas aí logo, mano. Que a gente tem que montar a barraca hoje ainda. Oi? O que foi? Ô, rapaz. Doidão. O que foi, velho? O que foi? E aí, beleza? Beleza pura. Sim, esses caras? Vim aqui só te dar um avisozinho, tá? Que eu já fiquei sabendo a sua ameaçazinha. Não é só ameaça não, parceiro. Não é só ameaça não. Não tá nada não. Senão você vai tomar outro pau, entendeu? Tomou outro pau. Rapaz, o negócio é o seguinte. Você tava com alguma coisa na mão aquele dia lá, entendeu? Que eu sei. Eu sei que você tava com alguma coisa na mão. E, tipo assim, aquilo lá não vai ficar barato não. Se você tá pensando que eu sou aquele molequinho que chegou na cidade agora,
que você pode chegar batendo. Não, meu parceiro. As coisas mudaram, entendeu? E se você tentar alguma coisa, você, tô falando você, o bagulho vai ficar doido pro seu lado mesmo aqui nesse acampamento, entendeu? Vou fazer você ir embora, vou fazer você arrepender de ter nascido, parceiro. Você não tá em condições de ficar me ameaçando. Não tô em condição não, é que eu não tô sozinho não, entendeu? É que eu não tô sozinho não, é melhor você baixar sua bolinha aí e seguir seu rumo. Segue seu rumo, doidão. Segue seu rumo, doidão. Vai também, cachorrinho, vai também, cachorrinho. Aí, mano, esse cara aí é do futebol americano, esse cara aí, tá ligado? Ah, os caras ficam atrás dele lá igual um cachorrinho, mano. Chegaram colocando banca? É, agora vamos lá, vamos arrumar nossa barraca lá, mano. Caraca, doidão. Aí, ó. O Luauzinho foi da hora, mano. O cara até que canta bem. Ali, você viu? Tá bacana. Rapaz, o negócio tava... Agora essa bebida aqui tá muito quente, mano. Na moral, dá até vontade de me... Ai, ô. Como é que é o seu nome mesmo? Nem pergunta. Aí, Gabriela. Tá demais, meu Deus do céu. Gabriela tá demais. Tá vendo ali aquela barraca ali atrás de você ali, ó? Eu vi, sim. Aquela barraca ali é minha, entendeu? Aquela barraca ali é minha. Acabei de montar ela ali. E... Se você não tiver lugar aí pra ficar, não sei, né? Se você tem lugar aí, você pode ir pra lá, entendeu? Pode ficar à vontade. Bom, eu estou sem barraca, entendeu? Se você deixar eu dormir ali... Nossa, é hoje mesmo. Fechou então, vou te mandar mensagem aqui, tá? Show de bola, já te passei meu número já pra ficar à vontade aí, viu? Tá bom, muito bem. Aí, ó, cheguei, rapaziada. Tô minha lanterninha aqui, mano. Aí, ó, você viu lá, né? Vai pegar tinha. Nossa, meu, com certeza, meu irmão. Você viu ali? Viu ali como é que ela. No naipe? Hã? Não é pouquinha coisa não, parceiro. Não é pouquinha coisa não. Não é pouquinha coisa não, mas aí. Deixa eu falar um negócio. Vou ali dar uma urinada, beleza? Vou ali dar uma urinada que eu bebi muito ali, mano. Vou lá rapidão, daqui a pouco eu voltei. Coisa rápida, mano. Vai dando ideia nas meninas aí, ó. Já consegui uma já pra barraquinha já, hein? Agora é vez de vocês aí, mano. Vou conseguir também, mostrei. Eita, foi mal aí, moço, foi mal aí. Será que eu dou uma mijada aqui, mano? O negócio tá demais. Eita, caramba, velho. É um urso, velho. Eu não posso me mexer, mano. Falaram que se eu ver um urso eu não posso me mexer. Caraca, eu vou morrer, mano. Ai, desgrama.